Agora vamos falar da lei seca. Fala lei seca, tem gente que tosse o nariz, viu? Lei seca, bico seco. É, lei seca é bico seco mesmo, no popular, viu? Nada. Não, bico seco geral não, porque é para tomar água, refrigerante, enfim. Mas bebida não. É, lei seca no Piauí durante as eleições municipais sofre alterações. Quais foram, Ezequiel? Exatamente, doutor. O que que acontece? A lei seca, como você já bem falou, que ela proíbe a venda e também a comercialização de bebidas alcoólicas aqui no estado do Piauí, sofreu algumas alterações. Essa lei seca é uma portaria que foi publicada agora recentemente através da Secretaria de Segurança Pública do Piauí, que é uma pasta vinculada ao governo do estado. É, a partir de agora, de hoje, né, sofreu algumas alterações. Isso, então, é o que determina uma portaria, então, publicada ontem no Diário Oficial do Estado. Segundo as informações, Douglas, duas cidades do Piauí sofreram alteração. São elas a capital, a cidade de Teresina e também a cidade de Parnaíba, no litoral do estado. É apenas ali uma adequação referente ao horário, Douglas. Anteriormente, o que, que estava determinado? Que a lei seca em todo o estado do Piauí está programada para acontecer a partir das 6 horas da tarde do dia 5 de outubro, ou seja, o próximo domingo, até as 6 horas da tarde do domingo, ou seja, ali já o dia 6, que é propriamente dito o dia das eleições. Mas o que, que acontece? Aqui agora na cidade de Teresina e também em Parnaíba, essa lei seca vai começar a partir da meia-noite do dia 6, ou seja, só vai mesmo acontecer no dia 6 de outubro. Da meia-noite às 6 horas da tarde do dia 6 está proibido tanto a venda como a comercialização de bebidas alcoólicas nessas duas cidades. Os outros 222 municípios do Piauí permanecem o mesmo, onde acontece a lei seca das 6 horas da tarde do dia 5 até às 6 horas da tarde do dia 6 de outubro. E vale então destacar, Douglas, que é proibido a venda e a comercialização de bebidas alcoólicas em supermercados, em shoppings, enfim, são infinidade de locais similares e também até mesmo em locais públicos. Está proibida essa venda e, claro, essa comercialização dessas bebidas alcoólicas, que vale destacar que isso é uma estratégia do governo do Piauí para tentar minimizar possíveis situações, intercorrências que possam vir a acontecer, claro, através desse consumo da bebida alcoólica referente ao pleito municipal que vai acontecer agora no próximo domingo.